Ô, Ele ia Kleber! cumprir um e ia jogar 15 o outro. Ô, Kleber, aí vem a decisão do Daronco. Depois de tudo isso, decidiu errado, mano. Sim. Vem aí. Vou te dar a outra 16, a outra 50. Para com isso, cara. Eu sei, mas não adianta isso. Eu tô vendo. Olha só. Eu Pode tô falar. Vendo o jogador de São Paulo de número 4 abraçar o corpo do jogador aqui, ó. Ok. E esse jogador de verde, ele poderia disputar a bola, ok? Ok, tudo esse bem. Esse jogador Real tá abraçando ele aqui, ó. Desde tá o início bem. Da jogada. Dá uma câmera atrás do gol, vai. Aqui, ó. Ok? Continua okay. abraçando. Impacta. Okay. Pra mim, impacta tá, e eu mantenho a minha decisão. Ok, Daronco, ok, ok. Tem 40, tá? Pode botar lá que é falta. A PP tá limpa. Tá, já deu isso aí, mano. Ô, até brincadeira, velho. Aí sabe o que acontece, Clebão? Os caras são mó mala, né? Mas quando para, pra ser comentário de arbitragem, os caras ligam, tudo simpático, não é não? Sim. Tudo, pô, legal, outra pessoa. É, não, cara, isso aí é um absurdo. E aí veio o CNM aí da entrevista falando que os investimentos na arbitragem aumentaram, que a arbitragem melhorou. A arbitragem não melhorou, a arbitragem piora ano após ano, CNM. Se vocês estão investindo mais, tem que investir 4, 5, 6 vezes mais. Porque os investimentos, pelo jeito, não estão fazendo efeito. Né? Arbitragem péssima ano após ano, Benja. Mas, ô Benja, vou te falar a real, cara. Eu acho que quem agrava a ruindade do árbitro é o próprio jogador brasileiro. O jogador brasileiro é um entojado, muitas vezes aí ele simula faltas, muitas vezes ele tenta iludir o árbitro. É que eu tô do lado tá arrumando dois... agora, ó. Então, mas... Olha lá, o Kleber ficou bravo, mano, o Sheik ficou bravo, lá. Mas, ô Benja, eles são corporativistas, mas na boa, vamos lá. O jogador brasileiro, quando ele vai jogar uma Libertadores da América, ele não fica caindo em qualquer encontrão, porque ele sabe que o árbitro não vai marcar falta, isso daí é evidente. Então, eu não tô aqui pra passar pano pra ninguém. O jogador brasileiro, ele joga o Campeonato Brasileiro de um jeito, e ele joga a Libertadores de outro jeito, e quando ele vai pra Europa, aí desculpa. Parece que ele aprende a jogar, porque ele não cai em qualquer esbarrão. Então, desculpa, Sheik, você, depois, o Kleber, você vamos já jogou uma pano. Pelada na vida? Óbvio mano, que já. Você já jogou óbvio uma que já. Boa óbvio que já. Tem árbitro e ali onde eu jogo. Ou vocês vão fazer nada? Na Várzea, irmão. É, que tem árbitro lá. Mas óbvio que tem. Você não reclama. Inclusive, onde o árbitro apita lá, meu irmão, não é com apito, não. Ele dá um pulo alto, pá.